A gente não tem muita chance de trabalhar por ser casado, ter filhos, grau de estudo, tudo mais. Por ter filhos já complica mais, né? Não tem lugar suficiente para deixar as crianças, né? Ele fica mais na escola, mas dá mais trabalho. Acho o salário um pouco baixo para a mulher, assim, poderia ser igual aos homens. Então, eu acho que se a mulher esforçar mais um pouquinho, ela muda o homem também. Não é fácil, mas consegue. É importante a mulher participar no orçamento de casa, é muito importante. Eu acho que o mais importante é ter persistência. E também o momento mais difícil é você conseguir descobrir uma identidade sua no mercado de trabalho. Então a identidade, que nós somos profissionais, mas primeiro nós somos mulheres. Então não nos masculinizarmos no mercado de trabalho. É preciso que nós mulheres aprendamos a fazer uma leitura interna e só passemos a cobrar do outro respeito e realmente delimitação de espaço quando você conhece o seu espaço. As pessoas respeitam quem se respeita. Essa, eu acho que é a condição básica. E a segunda condição, ela ter vontade, e cada vez mais, de estudar e de conhecer. Porque ninguém se impõe, necessariamente, uma vida toda pela força, mas pela cabeça. Os indicadores sociais comprovam as mudanças que já aconteceram e o que falta atingir. Indicam a direção dos esforços para que o próximo censo possa apresentar resultados melhores. Em questão de trabalho, a mulher fica sempre dividida, porque acumula as funções profissionais com as obrigações de casa e dificilmente dá prioridade a outros assuntos quando é a família que está em jogo. Ainda assim, sem abrir mão de ser dona do lar, a mulher firmou o pé no mercado de trabalho e na luta financeira pela família. O problema é que a gente faz uma ideia de que numa disputa alguém tem que ser diminuído ou derrubado para que o outro vença. Não é o caso. Essa batalha é para vencer limites, preconceitos, dificuldades no orçamento de casa. Dizem que atrás de um grande homem tem sempre uma grande mulher. Já está na hora da mulher estar ao lado.